no ar. Lucila Festas e Convenções realiza hoje um grande evento, uma linda festa de 15 anos dessa família linda que está aqui no nosso programa agora. E a mãe, essa mulher linda, né, gente? Parece uma irmã da Lara. Super elegante. Vai falar um pouco mais do que você está sentindo nessa noite em que a nossa pequena Lara se transforma numa mulher. Como não poderia ser diferente, é uma emoção muito grande, né? Você refazer os 15 anos da sua filha. Então, é muita emoção. Certeza. Agora, após o cerimonial, algo bem mais tranquilo, né? Me fala como vocês foram recepcionados aqui na casa do Sila, seu Francisco. Olha, é um momento muito especial. E o do Sila, como sempre, recebe a gente muito bem, uma estrutura adequada, muito boa. E como eu falei, todos os momentos, todos os espaços aqui do clube, a decoração, as mesas, o tema, tudo foi feito para bem receber nossos convidados, nossos amigos, nossos parentes. Então é assim, é uma realização de fato de um sonho. Não só para ela, como para nós, os pais. Porque 15 anos é um momento de comemoração em que ela se transforma de uma criança, de uma menina, e passa por uma nova fase, que vai ser uma mulher. Então, muito obrigado, minha filha, por você existir na nossa vida. Um beijo do pai. Olha só que carinho, gente. E olha, daqui a 2 anos a irmã dela já escolheu aqui o Lucila também para realizar outro grande evento. E o programa também vai estar aqui cobrindo, hein? Com certeza. A sociedade amazonense está tendo a oportunidade de ver a felicidade de uma família. Primeiro comemorando o aniversário da Lara. Em outubro do ano que vem, da Lívia, da irmã dela. Olha só, vamos aguardar você aí do nosso programa. Continue nos acompanhando. Todos os detalhes você vai poder acompanhar. Mas hoje você acompanha a linda festa dessa princesa. Lara, você tá linda. Obrigada. Tudo saiu do jeito que você sonhava? Foi sim. Quanto tempo de antecedência você começou a pensar, a sonhar com a tua festa? Foi um ano atrás, eu acho que foi em outubro que a gente veio atrás do Lucilas para realizar a minha festa. E como você imaginava a sua festa? Por que esse tema Las Vegas? Desde o começo eu queria uma festa temática, aí eu pensei em Las Vegas. Só para finalizar a entrevista, você tá linda. De onde você teve a inspiração do seu vestido, tanto na recepção quanto na hora da dança? O seu arranjo de cabelo também tá lindo, detalhe pro arranjo de cabelo. Tudo lindo. Como você pesquisou, você sonhou, você criou? Como você teve essa ideia? O meu cabelo eu vi na internet, aí o meu vestido foi a minha tia que fez. Aí eu vi numa revista que ela tinha esse vestido. E aí teve a parte da dança também, né? Quais foram as músicas que você escolheu? Eu escolhi todas as músicas que eu dancei. Uma do Charlie Chaplin, uma do Frank Sinatra e umas atualizadas. E o friozinho na barriga? Tava grande. Mas agora já passou, tá na hora de curtir essa linda festa. Aproveitem, pois a festa é de vocês. Boa noite, divirtam-se. Este é o programa do Lucila em Revista pra você. Fique com mais imagens deste lindo aniversário de 15 anos. Elas também são lindas e são as irmãs da nossa linda debutante dessa noite. Karina, que está só alegria, a irmã mais nova, né? Emoção, é isso que define hoje? Isso, com certeza. Acho que como irmã mais velha, eu sempre tive a Lara assim, como assim, embaixo do braço e tal. E era assim, tô muito emocionada por ela, que eu sei como ela estava ansiosa. Eu tô ansiosa por ela. E assim, é uma noite muito feliz, graças a Deus, para nossa família. Com certeza, a realização em família de um grande sonho, né? Isso foi um sonho que foi sonhado junto e todo mundo planejou isso junto, todo mundo deu aquela opinião e tal. E assim, a gente fez tudo que a Lara queria, porque é o dia dela, uma festa pra ela, né? Com certeza. E coincidentemente, né, faz alguns anos, na mesma semana que vocês comemoram o aniversário, tanto seu quanto do Francisco e da Lara, é uma festa só nessa semana, hein? Semana de julho, é. Semana é festa lá em casa. Dia 10 de julho a gente comemora o do Francisco, dia 15 o da Lara e dia 17 o meu. Olha só, então, estão comemorando em grande estilo no Lucila, hein? Com certeza, a festa da família.
E a Livinha fica em outubro, que ela se destaca entre nós. Olha só, então Lívia, que é ao meu lado direito, toda linda, no verde. Ela que tem 13 anos e já sabe a festa todinha, de tanto sonhar junto com a irmã. Você já planejou também, sonhou junto com a irmã, né? Tá realizando esse sonho, mas aí já sabe o seu aniversário também completo. Já tá completo, já tá tudo organizado, mas é surpresa. Olha só, ela deixa um suspense no ar, mas de uma coisa eu sei, que vai ser aqui na Docila. Claro! Agora me diz, o que você sente nessa noite, vendo sua irmã mais velha se transformar em uma mulher? É uma passagem que a gente já esperava, a família inteira sonhava com isso e chegou e a gente está muito feliz com isso.